Oi, Hector, tá tudo bem? Hector, eu quero saber para você o que que significa felicidade. Uma emoção. Uma quê? Uma emoção. Aham. Você tá feliz? Não sei. Ah. Eu acho que sim. Por quê? Não sei. Você não sabe por que que tu tá feliz? Casa do açaí? É, uma boa razão. Eu quero saber se você tem um sonho na vida. Sonho? Totalmente um sonho. É, tenho, mas eu não sei qual é meu sonho, assim. Você não tem um sonho pelo futuro? Uma coisa que você queria fazer? Eu vou ser o que você. É? É. Tá. Eu quero saber qual é teu maior medo. Morrer? É? Por quê? Porque assim, morrer é muito chato, cara. Que se você, você vai nascer e de novo. Mas tu não vai conhecer todas as pessoas que você tinha conhecido. Tipo, quando você morrer, você vai renascer. Aí eu morro, eu renasço, mas a gente... Como a gente vai se conhecer? É, verdade. Eu quero saber se você acreditar em, se você acreditar em uma coisa, tipo Deus, energia, sim. Orixás, uma coisa. Por quê? Acredito em tudo que Deus criou. Sou igual a minha avó, né? Porque, né, minha avó é como? Já mata agitado, já... Faz uma linguagem ali, uma se acalma. Boa. Sim, até o que eu acredito. Você acredita em quê? Os orixás, religiões, anjo. Tudo que Deus criou. Uhum. E você já viveu uma coisa, tipo, espiritual, estranha, uma coisa da religião? Assim, às vezes eu dou um, sei lá o que para que eu tô incorporando, mas isso não acontece com qualquer criança mesmo, quem só quer falar mesmo. Uhum. Mas eu não sei se isso é normal, não. Tenho ideia, não. Eu quero saber se você achar que depois da morte tem uma coisa. O que que acontece quando você morre? Quando eu morro, eu, tipo, quando eu tomo tiro, é como o filme que eu vi. Eu morro, mas o meu corpo, tipo, tomei um tiro. Mas aí, eu tô tentando, aí o cara corre. Mas eu tô tentando, tu, correr atrás dele, mas na hora que eu olho pra trás, meu corpo tá ali. Aí depois, como o filme que eu vi, quer levar a gente, né, pro céu, tá total. Mas aí, se eu não querer, eu não vou. Pode ser eu contar aqui as sombras lá, né? Enfim, eu vou pro inferno. Eu quero saber, qual é a maior prova do amor que você recebe? Uma prova do amor. Que deixou você muito feliz. Nascer. É uma prova do amor maravilhosa, né? Não sei. Qual é a tua maior lembrança? Sabe, uma lembrança que te deixa muito feliz? Você pensa, ai, que bom esse momento. A lembrança que eu tenho, só tem uma ruim, mas eu não vou contar, não. Eu quero saber uma muito feliz, muito boa. Quando eu brinquei com meu amigo Yuri, eu tô com saudade. É. Ah, faz uns 2 anos, 1 ano, né? É. Eu quero saber se você queria trocar de vida por uma outra vida, se você quer ser uma outra pessoa. Sim.
Sim. É? Ah, depende de qual pessoa eu quero ser. Quem você quer ser? Se você poderia ter uma outra vida, num outro corpo, quem você queria ser? O espírito que fazia o bem? Aham. É. Eu quero saber se você já te arrependeu de uma coisa. Tipo, você fez uma coisa e eu pensei, ixi, por sim, que eu fiz isso? Até hoje. Ixi, o que você fez? O que que acontece? Ah, não, meu, não, não vou contar, não. Cara. Não, você já sabe. Não sei, não. Meu pai tem, minha mãe tem, eu tinha. Pai tem. É a minha quadradinha. Aqui, ó. Começa com C. Dá pra ver vídeo. Ah, tá. Você quebrou. Não sai. Dá um soco no seu celular. Sai, é. É isso é mesmo. Pergunta. Não, não precisa não. Só que vai. Ela, ele deu um soco no celular dele e quebrou. Aí ele se arrepende. Ai, você quebrou teu celular. Não. Ixi. Ixi. Agora, quero saber, qual é a coisa mais corajosa que você fez na vida? Falar a verdade na frente dos meus pais. O quê? Falar a verdade deles na frente dos meus pais. É muito corajoso falar a verdade na frente dos teus pais. Eu quero saber se o que faz que todo dia você levanta com vontade de viver? Tipo, você sai da cama com vontade de viver? Ah, tipo assim, montar Lego, desenhar, comer. Comer é o principal. Tomar banho de água quentinha. É muito bom. E deixa eu ver. Desenhar, montar Lego e... É só isso, estudar não, porque eu... Até que não... É. Eu quero saber, se imagina, se você fosse rico pra caraca, rico, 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 qual seria a coisa que você queria comprar? Lego. Uma mansão. É. Lego de novo, muito, muito Lego. Aham. Caramba, eu ia que? Fazer uma cidade inteira. Do Lego. Lego. É, uma boa coisa. É. Agora que eu saber, imagina se eu falo, você tem só um dia demais pra viver. O que que você quer fazer esse dia, com quem e onde? Imagina, se eu falo pra você, acabou a tua vida amanhã, o que você quer fazer? Ah, o que eu faço sempre. O quê? Tipo, se for pra morrer amanhã, uh-huh, o que eu ia fazer? Ia dar minha última viagem, ver o Yuri uma última vez, dar tchau pra todo mundo e... Mãe! Que bom! Ele quer ver o Yuri antes da mãe. Vai lá! Sabe qual que é a história dele do Yuri? A gente engravidou, eu e a madrinha dele engravidamos juntas, fizemos tudo juntas. Tá. E eles cresceram juntos. É, agora né? Entende. Eu quero saber, o que que a vida te aprendi, te ensinou? Qual foi a maior lição da vida que você recebe na tua vida? Viver. Agora, se você teve a possibilidade de falar com o mundo inteiro, imagina que aqui, lá, na câmera, tem o mundo inteiro e você tem que dar uma mensagem pelo mundo inteiro, todo mundo. O que que você fala? Eu descobri que tem umas... Não tem no sol? Mas tem, umas duas estrelas ali, que eu não sei qual é o nome, uhum, duas estrelinhas,
que se juntarem, já estão assim. Mas quando a gente olha aqui, não vê ela. Aham. Mas quando a gente junta ele, parece que não junta. Aham. Mas se juntar, todo mundo morre e o mundo acaba. Isso vai acontecer. Por isso que eu vou atravessar o portal da atmosfera e pra não sei onde. E o que você vai dizer pra todo mundo no final? Uai! Quê? Que quem não quis ir não foi. Tá bom. O problema é de quem? De quem não acreditou? Que morreu. É o que eu saber. Quando você tava uma criança mais pequenininha que você já tá, o que você gostava de fazer? Eu gostava de pintar e fazer besteira, arte. É? Não. Normal. Mas até que eu tava fazendo carrinho. Uhum. Aí, a cola encheu a água toda. Fui pegar meu pano, meu pai viu. Aí tinha umas pessoinhas assim no sofá. Minha mãe no lado, eu escondi atrás do sofá. Que bom. Agora, qual é a maior coisa que você fez pra uma outra pessoa? A coisa mais linda, mais legais que você fez pra uma outra pessoa? Uma gentileza que você fez? Tinha um galo da minha idade. Uhum. Só que eu era maior e mais forte que ele. Batendo em outro garotinho. Uhum. Eu fui lá e fiz o quê? Defendi, né? Pô, gente mesmo. Que bom. Agora, qual é tua maior qualidade? Fazer besteira. Fazer o quê? Besteira. Besteira. Isso é qualidade. Fazer a besteira. Isso não é qualidade. A qualidade, mano. É uma grande qualidade mesmo. Agora, a última pergunta eu vou te deixar comer. Como que você queria morrer? Ixi. Como? É. Eu queria morrer envelhecendo. Aí depois que eu ficasse vendo em completar uns 200 anos. 200 anos. Ixi. Aí, né? Até tipo, como? Tomando um tiro. Um tiro? O quê? Tomando um tiro? É, que vai ser bem rapidinho. Vai ser rapidinho. Tá bom, então. Vamos esperar você viver até 200 anos pra levar um tiro. Obrigada. Você tem um Instagram muito famosíssimo aqui no Brasil, né? Como que ele se chama? É tão bonifácil, mano, infantil. E o que que você faz no teu Instagram? Eu fazia live, mas agora ninguém vê, então não faz merda nenhuma. Não, mas a gente vai olhar. Ah, pela minha irmã. Aproveita que a Letícia bloqueia. É, aproveita. Fala uma coisa em francês pra como, deixar um pouco de você. Como tá no fundo, ça va bien. Obrigada. Manger. É. Vamos tomar um chá. Dá um bye, chá. Bye, bye. Bye, bye, francês, bye, bye. Bye, eu vou dizer em inglês. Francês? Não. É. Não sei falar só em francês. Au revoir. Au revoir. Ah. Bye, bye. Bye, bye.